atrapar aquele peixe, cara. Cara, é muito legal, cara. Filmando eles aqui do cômodo, da areia, daqui do mar, ó. Aí o que eles estavam devorando, a cabeça de bagre. E tem mais aqui ainda. Acho que é um pinguim. Bastante coisa pra eles devorarem. Aqui tá com cara de ser outro pinguim.